Olá, meu nome é Rita e hoje estou no perfil rondonista. Eu conheci no instituto onde eu estudo, que é o Federal do Maranhão, Campus Caxias, o IFMA, faço ciências biológicas lá. E conheci Rondon mesmo com a turma, já foi uma turma lá do IFMA, já participou do Rondon e através dessa turma que eu conheci, eles divulgando o projeto, turma que já foi. Ah, eu tô fazendo assim o máximo para deixar o máximo que eu puder também. Estou me esforçando tanto na minha área de biologia quanto na área de química, também ajudando meus colegas. E aí está todo mundo se empenhando muito para deixar muito conhecimento e estamos aprendendo muito também com a comunidade. A comunidade nos recebeu de uma forma maravilhosa e a gente está fazendo de tudo para deixar o máximo que a gente puder. Aprendizado e contribuição, porque eu acho que é o que a gente faz mesmo. É, a gente aprende e a gente contribui ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo a gente contribuindo, a gente está aprendendo. Tanto uns com os outros, quanto com a comunidade também. São muitos sentimentos, não tem nenhum sentimento só. É assim, incrível. Quando começaram a me ligar as pessoas na minha casa, eu comecei a dizer, gente, felicidade, assim, porque é uma coisa que toca, sabe? A gente se sente muito tocado aqui pelas pessoas, pela equipe também, que é o tempo inteiro junto, dando suporte. É um sentimento, assim, nem sei te explicar direito. Ao mesmo tempo de gratidão por estar vivendo, eu me sinto muito grata em relação ao IFMA e ao projeto inteiro, pela oportunidade de fazer isso, né? Porque você faz tanto pelos outros, quanto por si.